Fala pessoal, tudo certinho? Na notícia acontece, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari, aparece. Opa, com a outra mão aqui. Desculpa a falta de luz, tem que ficar assim para melhorar um pouquinho. Agradecendo sempre a Santíssima Trindade e Nossa Senhora junto e tá, né? Todos vocês que estão conosco no canal. Sem a participação de vocês, nós não existimos. Por favor, estou tentando arrumar a luz aqui. Critique, elogie, compartilhe e deixe o seu joinha. Críticas e sugestões construtivas também são sempre muito bem-vindas. Bem, terminou a partida, né? Já acabou. Estou gravando aqui a meia-noite 44, 45% da bateria do celular. Estamos na sexta-feira, dia 24 de julho de 2020, informando que o Botafogo Futebol Clube de Ribeirão Preto venceu o Guarani em São Bernardo do Campo, em São Paulo, pelo placar de 2 a 0, que eu pesquisei coisa de mais ou menos uma hora atrás no Google Chrome. E o Twitter bombou com relação a essa vitória do Botafogo, assunto que bombou no Twitter. O que vocês acham sobre isso? Parabéns, Fogão! Fique na bota, até a próxima. Uou!